Fala, Selvos, mais uma etapa concluída. Fiz aqui, ó, acabei de terminar. Vou mostrar pra vocês aqui, deixa eu virar a câmera aqui, ó. Aqui, ó, terminei. Olha, pra quem disse que não dava certo, lembra aqui que eu gravei nos meus stories? Olha aí, ó, a gradezinha que eu achei, ó. Tá aí, ó, deu certinho. Vou ajeitar ali ainda, tá? Fazer um ciclo aqui, ó. Esse daqui, e a monstra tá aqui, ó. Esse aqui já vai ser dali. Vai ser daqui, ó. Vou fazer outro ali. Pra quando quiser jogar um de lá pra cá, faz. Tripé tá ali. Então tá aqui, ó. Olha só que top. Então é assim, aos poucos as coisas vão acontecendo, tá? Sem pressa, com calma. Fazer e desfrutar.